galera, e aí? Salve, salve, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Aqui quem fala é Juninho03. O canal não é só meu, também é de vocês, sejam muito bem-vindos. Vamos que vamos para mais um vídeo. Já peço humildemente para que você deixe aquele like maroto. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, faça parte dessa família. Me segue nas redes sociais, Facebook, Instagram, link tá tudo aí na descrição. E tamo junto. Esse vídeo vai ser bem rápido, bem prático, para falar sobre a segunda fase do amaciamento da Yamaha XTZ Crosser 150Z. Também serve para outra Crosser convencional. É, como vocês podem ver, eu estou acelerando um pouquinho mais do que estava nos outros vídeos. Ela entrou na segunda fase do amaciamento, que é depois que passa dos 150 km no odômetro. A primeira fase, você anda de 0 a 150, respeitando o limite de 5 mil giros. Você pode passar um pouquinho aí, mas se for bem rápido, o que você não pode fazer é manter uma velocidade acima de 5 mil giros. E agora que ela está na segunda fase, que é de 150 a 500 km no odômetro, eu respeito 6 mil giros. Então eu ando aqui até 6 mil giros, podendo dar esticadas leves, se for rápido, para fazer uma ultrapassagem, alguma coisa. Mas o que você não pode fazer é manter uma velocidade acima de 6 mil giros. 6 mil giros aqui é uma média de 85 por hora, 90 por hora. São 6 mil giros aqui na Crosser. E uma coisa que eu já percebi, a moto tá ficando bem mais solta. Tô passando de 100 por hora bem mais fácil agora com ela. No começo não tava. E agora ela vai que vai. Tá melhor. E é isso aí, galera. É um vídeo simples, explicativo. Se ficou alguma dúvida, você posta aí no comentário que eu vou ter o maior prazer em responder pra todos vocês. E tamo junto. Ficou bem entendido? Segunda fase do amaciamento é de 150 km no odômetro até 500, respeitando 6 mil giros. Beleza, galera? Então, um forte abraço para vocês. Fiquem com Deus, que Ele te abençoe. E tamo junto! Yeah!